tá lá. Quem quiser ter, pode ter também. Tem várias coisas que eu não tô me lembrando aqui de cabeça. Assim, Tirulipa. Né? Tirulipa, tem a peruca que o Tiririca usava que passou pro Tirulipa. Isso é muito fã. Muito massa. Cara, eu sou muito fã deles, mano. Isso é legal, caralho, né? É história da comédia, mano. História da comédia. Tipo assim, o Tiririca e o Tirulipa, eu acho que com toda certeza são, tipo, os maiores circenses. São. Hoje, mano, que eu conheço, pelo menos, o Tirulipa é o maior, da era digital, é o maior circense que eu conheço. Nem o circo de Soleta tem tanto seguidor que nem o Tirulipa. Tá ligado? E o Tirulipa faz esse humor na internet, dá certo. Tá entendendo? Dá certo, funciona. E, mano, eu acho muito massa. É uma coisa, muito, é uma coisa até que se, tipo, se ninguém, ou se o valor não for tão alto, eu vou... pegar pra mim, mano, tá ligado? Porque é muito importante essa parada, tá ligado? Pra botar no vidrinho, mano, tá ligado? Botar a cabecinha do... Mas vem uma peruquinha com chapéuzinho assim. É, nossa, com chapéuzinho. Peruquinha branquinha com chapéuzinho. Isso é muito importante, do Tiririca, mano. Primeira que ele usava, ele disse que ele fazia o Tirulipinha com essa, quando ele cantava, quando ele era pequenininho. Caralho. Tá ligado? Rosa vermelha. Mano, eu fui num show do Tirulipa em Belém quando eu morava lá. Mano, eu juro pra você. Eu fui na mesma semana do... O moleque é muito engraçado. Do Edu Stablish, maravilhoso. E depois eu fui no do Tirulipa. Mano, do Tirulipa... É sério, eu pedi pra ajuda meu irmão. A gente ria tanto, mais tanto, que eu falava, mano, não é possível. O cara vai matar. Esse cara vai matar de rir, que então, palhaço, mano. Eu fui em outros shows, assim, eu achei engraçado. Nossa, muito bom. Mas o do Tirulipa, eu achei que eu ia morrer, mano. Eu também, mano. Tá ligado? Eu achei, caralho, mano, eu tô aqui na arquibancada, eu vou despencar, vou cair daqui, vou morrer. Vai faltar ar na cabeça. Falta ar na cabeça, mano. Ele é muito bom, mano. Muito, aí fica imaginando e fica... Pronto, e a partir desse dia, desse show que eu ri muito, foi o dia que eu fui lá falar com ele e falei assim, mano, eu quero fazer isso que tu faz. Muito foda, achei muito foda. Eu vi você falando que ele te ajudou muito, mano, no seu começo, assim. E o Tirulipa também fala muito bem de você. E eu sempre falo assim, que tipo assim, ele é um cara, ele não, todas as pessoas que me ajudaram, assim, são pessoas que, mano, se quisesse ter olhado pra mim e falar assim, mas você é um doido, mano. Deixa isso aí pra lá, esse rapaz. O Tirulipa falava comigo de 4, 5 horas no celular, mano. Me contando as histórias, como é que eu dizia. Aí conta essa, tu pode dizer isso, tu pode fazer aqui, 4, 5 horas, que cara, mano. Foda. Um cara que já tem a vida feita, filho, família, trabalho, coisa pra cuidar, coisa pra fazer, e falando com o menino que tá começando e isso aí é o quê? Acreditar junto com você. Tá entendendo? Que é a parte mais difícil. Às vezes tem muitos amigos meus que não acreditam igual eu acredito. Tem amigo meu que hoje fala assim, bicho, tu é foda mesmo que tu falou desde aquela hora e tal e tudo mais, mas não foi assim o caminho inteiro, não. Tu é doido, loucura. A mesma forma... Obrigado. A mesma forma é o boxe. Tá ligado? Rapaz, tu vai mesmo, não sei o que, mas meu filho, ir pra academia lá, mas eu ficar olhando o treino e me ajudar e tá junto e poucos, 2 ou 3, assim, de tá lá mesmo, de dizer assim, eu vou mais tu, vou ficar só olhando lá. Pega a toalha, tá ali junto, é o cara acreditar contigo. Ali o cara tá falando assim, mancha, esse cara vai fazer um dia uma luta muito massa e eu tô desde o primeiro dia. O cara já tá imaginando, tá ligado? Caralho, eu vi o Tirulipa, acho que ele foi num Flow, ele contando um pouco da história de vocês dois. E eu assistindo, caralho, mano, olha que louco isso, mano. Vocês se juntaram e viraram, tipo assim, um megazord do bagulho. Porque ele era a parada teatral, ele era a parada de show e você tava na internet. Então vocês se juntaram. Eu acho que eu e ele só não somos mais, assim, uma dupla dinâmica do humor, assim, no Brasil. Porque eu tenho o meu jeito não é muito fácil de lidar também, assim, eu quero tudo perfeito, tá ligado? Eu quero tudo do jeito certo, então entendi. Eu não quero gravar qualquer coisa, eu não quero gravar de qualquer forma, eu não quero gravar, não que ele faça assim de qualquer forma, de qualquer jeito não, mas por exemplo assim, ele tem um modo dele de fazer as coisas, uhum, tá ligado? E aí se não entrava no meu, aí eu já ficava assim, o cara já dá aquela assim, aí acaba que vai distanciando de trabalho, né? Porque de amigo e de irmão sempre e tal. Mas aí de trabalho, que aí ele tende já pra outro tipo de trabalho e eu tendo mais pra esse lado de ficar intocado sem aparecer, tá ligado? E ele tende mais pro lado de aparecer todo o tempo, tá ligado? E eu já, desde muito tempo, venho na contramão disso, tá ligado? Eu venho de, pô, já sou muito famoso, cada ano eu fico mais famoso, cada dia eu fico mais famoso, eu sumo cada dia e cada dia eu fico mais famoso. Então, tipo, se eu ficar aparecendo todo dia, dá 2 ou o povo abusa da minha cara, tá ligado? Porque ninguém aguenta toda hora, porra, abriu o Netflix, tá o cara, abriu no YouTube, porra, de novo, abriu, sai, porra, toda hora, tá ligado? Então eu procuro, me contei mais, ficar mais na minha, pra quando sair o show, o povo poder assistir tranquilamente e eu poder divulgar massivamente, porque eu já tava na minha mesmo, tava quieto, agora saiu um novo trabalho e tudo mais. Tá ligado? Mas, tipo assim... Uma turnê de vocês ia ser muito foda. Tem um filme nosso que é muito engraçado, mano. O filme dele, pra falar a verdade. Ele é protagonista desse filme. Inclusive, parabenizar ele, porque ele era um sonho dele também ser protagonista do próprio filme, fazer o principal do início ao fim, assim. E esse filme é muito legal. É a cara dele. Chama Detetive Madenusa. Tá no Amazon Prime. Já saiu? Tá lá, aham. Eu faço um... Eu faço um vilão pela primeira vez. Caralho. Caracterizado. Porque negócio que eu falei que eu gosto, uhum. Sabe? Cabelo, dentão, fala de outro jeito e tudo mais. Eu faço tipo um cara muito rico que contrata um espião pra resolver um negócio, tá ligado? E no final eu mesmo tô na maracutaia. É uma parada meio assim. E é um filme besterol. Besterol mesmo. Daqueles bem bestão. Do começo ao fim, sabe? Quero besterol. Ver, eu gosto de besterol. Tipo assim, sei lá. Todo mundo em pânico. Aquele que você bota a sua mina pra assistir junto, ela fica olhando pra você assim... Que isso que tu acha graça disso? Claro, né? Que bosta é tipo essa? Esse, é tipo esse. Esses que eu gosto. E esse filme, mano, a gente fez uma dupla muito massa, porque ele é o principal, o mocinho, uhum. E eu sou o vilão. Ele é o mocinho, ele é o mocinho da parada, tá ligado? Ele deve ser mó bestão, deve ser uma parada mó... Muito legal, esse filme é muito engraçado. Assim, mas é um besterol, né? Uhum. Não é pra ter sentido nenhum. Mas é muito massa, se vocês quiserem assistir depois, vocês vão curtir pra caralho. Com certeza. E o vlog, Anderson? Nunca mais. Agora pros fãs relíquias, os fãs raízes. Nunca mais um vlog? Deve olhar e falar... Ah. É não, é porque eu sou muito... Bicho, se eu fizesse muito vídeo, eu ganhava muito dinheiro também. Tá ligado? Sim. Então não é por nada, é porque... Como eu falei, eu me dedico, vamos dizer, a fazer o show. É difícil fazer um show, não é fácil. É um negócio da borboleta de novo, não é fácil. Desgasta. Ah, eu tenho, por exemplo... Vai sair um novo agora. Quando é que sai? Março pra frente ali, né? De março, já. De março a junho ali, tá saindo um novo show na Netflix. Meu novo show. E eu tenho outro show pra fazer. Já pronto? Não. Pra fazer. Pra começar. Tá ligado? Pra escrever, você disse. Escrever. Assim. Então é aquele mesmo processo. Encontrar com os amigos, contar as ideias, ver se isso dá certo, se isso não dá certo. É um processo difícil. Da mesma forma que é o boxe, o cara tem que se dedicar tempo hábil a fazer cardio, a fazer isso, a deixar o corpo preparado e tudo mais. A cabeça tem que estar boa pra fazer o show, mano. Tá ligado? E aí, no meio disso, eu tenho que fazer um vídeo pro YouTube, a publicidade não sei da onde, tem que levar a surra mais tarde no treino, tem que isso, tem que aquilo, tá ligado? E aí, o vlog era uma parada que eu falava mais sobre temas específicos, sei lá, Dia dos Namorados. Sim. Tá ligado? Então, chega um momento que eu falei já 10 vezes do Dia dos Namorados. O que que eu falo mais do Dia dos Namorados? Ou seja, eu preciso encontrar um novo caminho para seguir ali no YouTube. E não